vestiu seu melhor sorriso e a alegria tomou conta da cidade. Carnaval Palmas 2023. Taquarussu se divertiu com o Circuito da Folia, uma grande estrutura para receber com segurança e conforto todas as famílias. Teve muita música, dança e bons momentos com o encontro dos blocos, brincadeiras e cortejos carnavalescos. E a folia se espalhou por toda a cidade. A prefeitura apoiou 15 blocos carnavalescos para levar alegria aos palmenses. Foram blocos, bandas, fanfarras, cordões, cortejo e afoxé, cada um com seu DNA, mas todos com o mesmo objetivo: levar diversão para toda a cidade. Um carnaval agitado, assim agitou também a economia de Palmas. E a prefeitura trabalhou para que houvesse esse círculo virtuoso, unindo comerciantes, bares e restaurantes, ambulantes e muito mais. Carnaval Palmas 2023. A festa tá na rua. Prefeitura de Palmas.